é que vai essa força, moleque? Eu acabei de chegar daquela corridinha. Sabe, Cué? Eu não corri muito, mas deu pra dar uma canseira, moleque. Mas e agora, Cué? Como é que eu vou ter disposição pra dirigir a live dessa noite? Bom, Cué, não tem outro jeito senão o método eletromagnético antigo. Tu acha que focinho de porco é tomada, Cué? É só conectar esse nesse e... Bem, Cué, revigorado. Sabe, Cué, tá vendo essa caneca aqui, cheia de dinheiro que eu achei no fim do arco-íris? Você sabia que cada moedinha dessa é um dia de vida depois que eu conheci Jesus? Hã? Você acha que isso é pouco, moleque? Você sabia que eu tenho apenas 7 anos? Não faça do comum aquilo que Deus purificou. Você está ouvindo o telefone tocar, Cué? A essa hora? Quem será? Ah, deve ser o patrocinador da live. Meu tio, Lucifélio. Eu tinha cortado relações com ele. Mas, vamos lá. Alô? Zica Peta, pois não? Tio Lucifélio, como vai o senhor? Tudo bem? Como se eu posso fazer um favorzinho pro senhor? Depende. Que tipo de favorzinho? Ah, se eu posso dirigir o tema da live de hoje. E qual seria o tema, tio? O som que o inferno faz. Bom, tio, eu já deixei o inferno faz muito tempo. Eu fui um dos poucos que fugi correndo daí, o senhor sabe, né? Eu não vou prometer nada, não sei se eu lembro, mas vou tentar fazer, tá bom assim? Ok, tio. Dê saudações a todos por mim. Tenha uma boa noite, tio. Sim. Bom, eu não sabia que o meu tio Lucifélio tinha comprado as ações da live de hoje. Mas fazer o quê? Então vamos tentar reproduzir o som que o inferno faz. Pra você que não vai poder assistir a live, o som do inferno é mais ou menos assim. DJ, liga o som. Cué, o som do inferno é mais ou menos assim. Vontade de querer sair? Da onde, moleque? Não tem mais saída. Esse será o tema da nossa live de hoje. E você que acha que focinho de porco é tomada? Vamos ao método antigo eletromagnético. Até daqui a pouco.